Salve madeireiros, tô aqui com o Maia aqui, galera. Deu uma pausa aqui pra molar o motosserra. Tá molando o motosserra. E hoje o vídeo vai ser de derruba. Vocês queriam de derrubada, vai ser derrubando o projeto de manejo. Hoje tô acompanhando eles aqui. Tá ele e seu Valdivino. O Valdivino já tá aí no mato, limpando uma árvore aí na frente. Já nós vai derrubar o cedrinho aí. Só tá molando o motosserra aí. Pra entrar em prática no projeto de manejo. Simbora, né, Maia? Isso aqui é rápido, isso aqui. É rapidão, aí ó, será que tem a senha aí pra molar? Só bora. Olha o cambará rosa aí, galera. Cedrinho. Bonito, hein? Essa chave aqui é sua, minha. Você viu aquilo lá na beira da estrada, lá? Lá na beira do pátio, lá? É o único jeito que tem. Yeah.
Tá aqui o ajudante do Maio, o Valdivino. E o Maio tá lá. O Maio é profissional. Muitos anos que mexe com motor. Aí, galera. Bonito, hein? Cedrinho Cambará Roda. Vai cortar a ponta agora. Outro Cedrinho Cambará Rosa graúdo aí, galera, ó. Vai lá arrancando a placa. Olha aí pra vocês verem. Esse é gigante, hein? Tá vendo o tombo? Onde que ele vai cair? Melhor lugar pra ele cair. Olha pra vocês verem. Graúdo, hein, galera, ó. Olha aí. Pode vir aqui, ó, de volta que ele encontra arroz. Isso é grosso, hein? É, ele dá coice, né? Ó. E o veneno seco em cima, ó, a vara, se fosse seca, assim não tinha arrepentado. Ficar atrás demais, galera, é perigoso, ó. A árvore dá coice, quando é muito grossa assim, ó. Olha pra vocês verem, ó, o que que fez, ó. Ela rachou, ela não aguenta o peso dele. Ela rachou, e esse cedrinho aí é muito mole, ele espoca facinho, esse cedrinho. Cambará Rosa. É perigoso também se enfiar a cara de baixo depois que derruba, né? Macaco, alguma coisa. Vou lá parar na porta. Olha lá. O daqui ainda dá. Graúdo, hein?
Essa placa aí não cansa não, né? Essa é remanescente, essa placa aí. Essa árvore aí. Remanescente, é? É o mano cambarazinho aí, ó. Cambará preto. É, galera, tem que ficar o mais distante possível, porque é cheio de cipó. E cipó puxa uma gaia lá em cima, quebra. Se tiver por perto, é perigoso atingir você.